de Marapé, hoje é Atílio Vivacqua. No sul do Espírito Santo, cortado ao meio pelo rio Qui. Lindas paisagens que encanto, a natureza é deslumbrante por aqui. A pedra do Moitão onipotente, majestosa sobre a cidade a reinar. És um símbolo sagrado e o nosso povo aprendeu a te amar. E com a pureza de uma criança feliz, vem exaltar a sua criação. Suas origens, os seus desbravadores, as suas tradições.